O Rio Grande do Sul registra uma média aproximada de 4 estupros por dia. Quando a violência sexual é praticada no ambiente doméstico, o índice de condenação não passa de 1%. No ambiente urbano, a punição definitiva ocorre em menos de 10% dos casos. Essa semana, o caso da prisão da mãe acusada de ser conivente com o estupro da filha pelo padrasto e o pai do padrasto teve grande repercussão. A menina tem 13 anos de idade e era abusada desde os 8 anos. Para Priscila Pavan, do Conselho Regional de Psicologia, o caso é um exemplo da naturalização da cultura do estupro. A experiência da psicóloga mostra que, em muitos casos semelhantes, a própria mãe também sofreu abusos na infância. Existe uma naturalização das situações de abuso, né, de estupro, até pensando que a lei ela mudou muito recente, porque até um determinado ponto o estupro era considerado somente uma situação quando acontecia penetração, e hoje a gente sabe que o abuso é muito além disso, né? Eu acho sim que os agressores devem ser responsabilizados pelo que eles fazem, mas eles devem, e né, culpabilizados pela lei, mas eles devem passar por tratamento também, né? Pelos dados da Secretaria de Segurança Pública do Rio Grande do Sul, no ano passado houve redução em todos os indicadores de violência contra a mulher. Mas no índice de estupros, a redução foi de apenas um caso. Foram 1.426 estupros em 2015 contra 1.425 em 2016. A assustadora marca de 4 estupros por dia se mantém. O crime está tipificado no Código Penal como hediondo e tem pena de 10 anos de prisão. Se o estupro for contra vulnerável, como criança com menos de 15 anos, ou deficiente, por exemplo, a pena sobe para 15 anos de reclusão. A legislação, no entanto, parece não estar freando a violência. A titular da Delegacia da Mulher diz que a subnotificação e a dificuldade na obtenção de provas são os grandes entraves. Na grande maioria, os nossos abusadores, os nossos agressores, são simplesmente filhos do patriarcado. O que, que significa isso? São homens que se sentem legitimados, justificados a agir com uma violência contra a mulher, a agir, né, dominando e exercendo seu poder de dominação, simplesmente porque a vítima é do sexo feminino. Muitas vezes a vítima ou não representa a criminalmente, e quando essa vítima tiver mais do que 18 anos, o estupro ele é condicionado à sua representação, ou seja, ela precisa autorizar o Estado a punir, a responsabilizar criminalmente esse agressor, e ainda quando ela o faz numa fase, ainda na delegacia, ainda na fase do inquérito policial, logo mais adiante nós temos ainda altos índices de retratação.